Opa, salve tropinha, gravando mais um videozinho aqui pro canal. Naquele pique, hein? Fazer hoje uma, digamos que uma homenagezinha a um molequinho muito humilde aí, que tá na minha guilda aí. Um moleque insano. Vou tá achando o canal dele aqui pra tá divulgando aí pra vocês. Opa, isso mesmo, ó. Felipe Lepe, galerinha. Se inscreve no canal dele aí, ó. Moleque humilde. Joga bem. Dá um textinho no vídeo dele aí. E brabo na edição, ó. É, moleque insano. Moleque é humilde, tropinha. Vou fazer isso aí porque ele é humilde demais, entendeu? Fazer um presente ali aqui com uma lembrancinha aqui que. Ai, ai. Vou dar uma recargazinha aqui pra ele aqui. CF Felipe Lepe. Humilde. Cargazinha aqui, aproveita aquela lojinha que tem lá, galera. Bastante desconto. E o menino tem uma continha humilde aí, entendeu? Tá dando uma gemadinha na conta dele pra ele. Ele merece. Pessoal, essa parte aqui eu vou cortar. E depois eu volto aí com mais detalhes. Ai, ai! Só vamos de novo, hein? Espero que tenha caído essa recarga agora, né? Você não tá caído? Já pedi licença pela invasão de privacidade? De quem? Ah, é o final. Felipe? Felipinho já é de casa já. Ó. Oh. Humilde. Nossa senhora, leque, tá rico, menino. Até carregar o internet do Acre. Manda conta quem é do Acre. Ué, meu coletor já hoje. Ó, oh, meninão. Pega ou deixa pra ele pegar? Pega. Nem eu tenho essa bandana, hein? Tá gemadão, Felipe, agora. Olha só, velho. Nossa, nossa, nossa. Que hora que é essa? É, rapaziada, correr contra o tempo. 11h30. Meia-noite, zero. Que nós quer aqui pro menino. Menino humilde, a continha dele é simplesinha. Merece. Tem o quê? Quanto tempo que ele criou essa conta, mano? Veja bem, tem que mandar matar um celular desse. Ou eu, né? E vou ir perto em cima do negócio pra parar de gravar o vídeo. Aí eu pergunto, eu tô louco? Tô cansado. Nossa, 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 olha só. Acho que ele não vai querer nada aqui não, né? Ah, não. Ele quer muito isso aqui, ó. O que que ele quer? O Wolfram. Você conhece ele mais do que eu? Wolfram? Aham. Uhum. Será que vale Wolfram? Sei não, hein? Acho que não compensa não. Não, imagina. 85% de desconto, confirma. O que mais o menininho merece aqui? Tudo. Ele merece aqui?
caçador das sombras? E esse lobo aqui? Lobo do mar. Comprar essas coisas aqui que você quer é muito útil. Ele tem essa mochilinha, será? Não. E essa dancinha aqui? Também não. Rebolando até a alma. E esse gelo ele tem? Não. Não tem. E essa skin muito louca aqui ele tem, será? O que mais que ele não tem, amor? Tudo. Tudo? Tudo. Mochilinha do palhacinho aqui? Não, ele vai querer também, será o... Sim. Um robozinho? Pegar, né? Aqui vai que ele ganhou. Ele tem a calça. Techwear, fazer então a combinação. E o gavião lá, ele não tem quase nada, né? Ou se ele pega pelo menos um emote lá, o skin de fogo lá. P40 ele já tem, né? P40 ele tem. Tem uma vaguinha. Esse skin de terno aqui, acho que não compensa pra ele não, né? Na verdade, vamos fazer o seguinte, vamos... quitar esse aqui e fazer igual eu fiz lá, lembra? Compra 10 caixas desse aqui, ó. Caixa de cristal, vai que vem essa skin aqui, já na primeira. Né? O que mais aqui? Esse aqui acho que é daquele conjunto lá do Nobru lá. Ah, tá. Que você fala que é do McDonald's. Isso. Que mais? P40? Não, já tem. Tem, né? Então, beleza. Já temos tudo aqui comprado. Essa personagem feminina que eu liguei, não? Essa skin? Acho que não, né? Não, ele não joga muito feminina, né? Não, joga muito feminina. Opan. Lá vamos nós. Ó, meu Deus, gemando a continha do menino mais humilde do Frifas. Parabéns, Felipe, você merece. E aí, bora lá ver. Vou tirar esse bagulho daqui antes que eu aperto em cima de novo, né? Lembrando, pessoal, Felipezinho da nossa guilda aí, ó. Cefadores. Fazer propaganda aí, ó. Falar pro Hazard me pagar depois. Fazendo propaganda da guilda dele aí. Tá aí. Tá contratando aí, pessoal. Contratando não, né? Que a gente não é. Nenhum é o gato. A gente tá recrutando. Quase cheia já, ó. Eu vou expandir ela aí. E aí, será que deu sorte pegar as coisinhas pra ele aqui? As caixas? Que bonitinho, vai querer ser isso, vai querer sorte. Você começou a dar sorte pra ele? Só que não é uma só, né? Não tem, não? Não. Ah, ele pegou o largatão amarelo aí. E aqui? Uma calcinha feminina. Colabora aí, garina. Perca de tempo, né, garina? Ó. Meu Deus do céu, tá espancando meu gato aqui. Pra fora, Nino, vai, obedece. Não quer, não, deixa ele. Depois eu ponho pra fora. Ai, para de falar que eu tô gravando. Todo gato solta pelo. Tem, eu solto pelo. Isso aqui não. Meu Deus. Beleza, bora voltar lá que ele não ganhou o bagulho não. Tem que comprar o churupito aqui. Ele voltou. Falta isso. Beleza. Você vai comprar mochila? Com mochila? Do palhacinho? Não sei, compensa? Esse terno. Vou comer esse terno também pra ele? Vê lá se ele tem, acho que ele não tem, é o inteiro. A mochilinha, Dá pra você fechar a página aqui, celular? Qual a dificuldade? Ah, coitado do meu gato, tá chorando agora. Ele não tem um terno, não.
Tem a calça. A calça do pé? É. Não. Nada. Compensa não, então. Ele vai pagar duas vezes por uma coisa. O pet, o pet, o pet. Oxi, bugou. Deixa eu pôr o nome no robôzinho dele. Ó, pet skin. Brabox, insano. O que falar? O quê? Ó, Mochilowski, Brabona. Ó. Ué, assustado. Ai. A prancha da recarga, né? Da hora, hein? Como é que ele ganhou? Ah, tá o gelo. Ó, gelo insano. Rapaz. Uma boa oxigênio. Vai dar mais capa agora no X1 dos Cria. Ó, tuts, tuts, quero ver. Fala tu, ficou bravo. Tá, tu quer que equipa o pet dele? Ah, linda. O que falta agora? Pacote. Que pacote? Você comprou? Não tem mais nada, não tem. Ah, tem só dois pacotes, foi. Vou abrir um. Vai equipar? Então ele abriu, ele vai levar um susto. O quê? E novamente pedir desculpa pela invasão, hein, Felipe? Fica bravo com nós não, hein? Foi ideia da Ruby. Você briga com ela. E a recarga aí foi presente nosso, meio dela. Como é que você fica contente, feliz, tenha gostado aí? Chegou a hora, muito. Solta o som. Foi de coração. Chegou a hora, solta o som. Beleza? Eu acho que não tem mais nada pra ele aqui, né, mano? Você não usou o ticket ainda? Ah, você quer que gira os tickets dele? Quer deixar pra ele, não? Não. Não. Tá vendo, né, Felipe? É ela que quer passar esses tickets. É porque você tinha que ganhar. Vou testar três aqui, vou girar um de 10, hein? Entendeu? Vamos ver. Ah, a galera ainda vive o celular pra fazer um suspense. Né? Eu queria saber desde quando esse laço não. O fragmento é caixa roxa, tem que ser caixa roxa. Ele é bom, vou mandar matar a galera. Olha lá, vê? Fragmento novo. Acelera, bem, acelera, tá? Ah, não, velho, na moral, viu? Ele já tinha uma coisinha que você queria ganhar, né? Já viu, garoto? Lalau. Beija bem.
agora vamos ver mesmo. Vamos ver se esse bolo ali. Azinho. Fala aqui, filho. Ele tá meio gay, né? Até gay, mano. Até gay. Salva a buia. Salva nada, bem. Ah, não. O que temos aqui? Deixa eu ligar a verdona aqui, ó. Aí é muito cagão. Comida de pet não, pet não morro de fome. Maldade. Lógico, vai lá ver o meu povo no celular. Tá com AIDS, desnutrido, hepatite, febre amarela, tá com tudo. Ó, de novo, galera. Na moral, viu? Tá de sacanagem com o Marcelo. Olha, tem uma pedra. Que isso, Jair? Que isso, Jair? Só pra Jair, já não viu, né? É, já foi. Só pra Jair. Depois não jogue. Nós não, Felipe. O que eu tô fazendo da vida aqui? Tô perdido. Não sei se eu vou pra lá. Ai, não. Meu Deus. Quer? Gira, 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 você. Já gira. Nossa, só tinha. Meu Deus. Não deu mais um. Que sorte. Vai vir agora, hein? Quem acredita? Quem acredita? Vai ter vindo, vai ter vindo. Vitorioso. Salve, Vitorioso. Humilde. Quando eu jogo. É nada. Calma, relaxa. Quer ver que vem aquela carnica de... Ah, não, cara. Ah, não. O troll. Aonde que isso... Ah. Troll da Garena aqui, ó. Esse barril. Garena. Garena. Não me assusta não, dele. Ué, a caixa dourada? Deu um pulo na cadeira aqui, quase... Não tá entendendo nada. Olha que grudice, carreira que girou. De novo. Tá bom, a gente sabe o que você fez. Só gira. Ai, respira. Sim, respira. Olha, tem que dar mais um pulo ali, doido. Ah, não. Botou na minha cara. Ó. Oh. Pedra, né, galera? Mas nem passei aqui antes, ó. Uma pedra aí na Cracolândia. Pedra. Sai daí também. E agora? Ele tem o passe? Não, não tem o passe. O que você acha? Que hora que é? 11h46. Acabei de completar isso aqui pra ele. Ele comprou o passe pra ele. Mas faltam 9 dias pra ele conseguir completar isso aí. Quantos emblemas ele tem? Tá com 90. Ele vai ter que dar os pulos dele. Jogar, jogar, jogar e finalizar o passe aqui. É 225. Pegar a primeira skin. Falta 100? Não, falta 90 e poucos times pra ele acabar de pegar o passe. Né? É, pegou um pacaredas aqui. Ganhou o escorpião. Sei que signo que ele é. Não sei. Olha, peguei, mano. Peguei. Arminha rosinha, mano. Peguei. Para. Equipa. É brincadeira, viu, Felipe? Felipe. Ó. Vagabundo aqui não veio. Não compensou outro evento, não? Esse negócio trollou. Que outro evento? O outro evento? Ao invés de fazer coisa? Esqueci de qual jeito. Que outro evento?
aqui na roda de desconto? É mesmo, né? Vamos ver o que tem de bom pra ele aqui. Ou não, né? Ai, ai, ui, ai. Internet do Acre, 5 mil anos depois vai. Ele tem a... Tem só 60. Mingula. Ah, tá compensando ali. Né? Ele já mudou? Foi ele ou foi você? Foi eu não. Não, achei. Essa roupa aqui é feia também. É. Não compensa não. Não. E aí, tu decide. Quer deixar esse Dima pra ele gastar com o que ele quiser. Sai do negócio, jogo. Olha. Aí. Ele nunca teve nenhum passo também. Não, vamos ver. Não, nunca teve passo. Nossa, tropinha. Esqueci o meu de mim, nunca teve. Mas rapaz, ele também não pega emblema não, hein? O máximo dele foi 139, temporada passada. Não, 201. Tá cego? Tu é cego, mãe? Aí tu decide, nós dá o passo pra ele ou não? Dá. Bora que bora, minha bateria tá acabando. Vai uma carguinha aqui pra ele. Tu vai direto aí, velho, no site, não? Não vou aqui logo, senão não vai dar tempo, né? Vai e fala. O quê? Como se diz? Bateria. Mercado Pago, de Renascimento, para comprar alguma coisa. Gente, mas eu gosto de identidade. Você vai cortar, né? Nem precisa, né? Ah, é. As artes mais cheias ninjas. Opa, mano. Ó, oh, ele pegou. Ah, não, ah, não. Ele completou. Ah, não, ah, não. Menino, olha. Agora ele tem três pedras. Uma cracolândia, dá pra abrir uma biqueira já. Tem três pedras. Sim. É brincadeira, pessoal. Não usem dorgas. Sejam pro Erd. O que eu ia fazer aqui da vida aqui, meu Deus do céu? Tô arrumando. Gira o diamante. Glutis, calma aí. Gira. Glutis, quer gastar tudo o negócio do moleque. Vai aqui, né? Vai que dá porra no meu. Opa! Já não vou dar um centavo com isso, né? Falei pavão, hein? Vamos lá, pavão. Corta, editor. Corta, editor. Vixe. Uma calça aqui pra academia. Do Free Fire. Fica no cubo aí, ó. Fica no bonézinho, dá mais sorte. Verdade, né? Bonézinho dá mais sorte. Essa raia tá feita também, hein? Vai. Nossa, olha que sorte que deu. Nossa. Eu não. Três pedras, não dá pra fazer nada, não? Onde? Cadê? Não, as três pedras lá. Eu tinha que ganhar um projeto, pelo menos, né? Olha. Pega um projeto dele. Já tem um projeto. Mesmo. E vamos fazer um negocinho aqui meio. Comprar o passo pra ele. Ah, é mesmo, né? Pra ligar o passo. Só bandadinho. Aí, que dor no coração. 600 de. Meu Deus. Ó, jogando minha primeira temporada do passo direito. Oh, meu Deus, que humilde. Já tem um printzinho pra ele. Hein? Nossa, legal, bonito. Porra. Bastante se espancar os pratos. Caminho monstrão. Primeiro aí. 24 horas. Garena que não passa a mela dele nesse negócio. Tá ficando cheio de ouro, hein? Mais com a Kelly. Deixa eu abrir. Deixa eu abrir, não tem que. Não tem vadinho demais, não tem nada. Agora não tem que deixar essas coisas que ele colocou, né? Mas ele vai ficar mostrando aqui.
Files, ó. Primeira parte também será não, né? Vou ligar aí. Vai ser com o stick aí, marca aí que eu tô falando, galerinha, marca aí. Bludice. Olha só, rapaz, temos isso também. Vai pegar aqui. E aí, decidiu? Pegar a cabeça, não ganhou isso aqui na cabeça? Não, ganhou só o Petra. Eita, eu lembrei de deixar três fazer isso aqui. Olha. No craft, fica aqui no craft. Mas é tudo. Muitas coisas, muitas. Muitas coisas, muitas. Ainda sobre o que vem aqui. É agora, hein, que você vem. É agora, hein. Ó, é abrindo com o som, ó. Ah, meu Deus do céu. De novo? Ah, não, você tá vendo aí, né? Eu já bem que tem... Olha, tem dois. Eu já bem que tem que mandar matar a galinha. Eu não gosto de trabalhar trolando, né, gente? Tem um limite aqui. Tem um limite, eu libero a skin logo, hein. Eita, o coronavírus. Acabou? Mais pra vocês. Mais nada pra fazer? Qual pacote? Você quer tentar pegar a panela? As caixas? Não vem. Duvido vir. Uma panela ligeira? Eu tentei pegar, não veio. Mas vamos tentar aqui. Pelo menos... Três. Só? Só. Quer ver? Vai vir três foguinhos. Ah, meu filho. Eu conheço a Garena, doidão. E agora? Ele vai ficar com três foguinhos aqui. Ele não vai poder comprar mais nada. Eu não... Eu tenho que fazer isso aqui. Tenho que fazer isso aqui. Que eu vou dar 5 giros aqui. Vamos ver se ele ganha pelo menos um ticket disso aqui. Ladrona. Só um só, galera, na moral. Precisava de um só, velho. Ah, bateria, meu. Chegou muito perto. Agora ou não? Será que no último segundo tempo? Ah, não. É. Começou o vídeo com um Jimmy e ele voltou pra um Jimmy de novo, né? Uhum. Tá bom, né, Felipe? Contou as coisas da vida. Meu Deus, meu grupo de estudo de novo. Que amante dele. Isso aí, troquei. Não vai. Tá vendo, Felipe? Ela quer abrir o teu pacote, né? Quer porque quer. Já tem tudo, a menina é uma lenda. Viva do cristal. Isso é verdade. Vai, Garena, sendo Garena. Pacote. Abre o pacote. Abre o pacote. Tá aí o pacote. E o personagem? Alpha Wolf, baby! Que rapaz? Level up! I'm the leader of the pack. I'm the leader of the pack. Tem morroida? Tem mesmo?
Ele tem cartão, né? Opa. Oh my god. Não, deixa o cabelo pra ele perceber que é o personagem. Só o cabelo. Só o cabelo? É, só o cabelo. Aí o resto muda. Aí tem um óculosinho aqui pra ele ficar meio chavoso. Letinha rosa. Não serve nada a ver. Não, ó, tem a calça. Calma. Tá vendo que eu sou meio fashion? Não. Eu entendo de moto. Só que não. Tem a calça down, tá? Down. Down. Mas esse sapato dele aqui... Vai pro certo aqui. Preto. Esse é o sapato iniciante. Nossa. Ficou um pouco mais, né? Esse personagem é meio torto, né? Não sei não. Ele tá meio fora do prumo. Com a suspensão meio quebrada, né? Não sei não. Tem que meio... Rosa mesmo? Isso é assim? Fechou o pacote. Esse aí, tropinha. Espero que tenha gostado. O menino humilde aí. Vou deixar o link do canal dele na descrição. O menino também tem um sonho de ser youtuber famoso X aí, igual. Sei lá quem que ele gosta. I'm the leader of the pack. Quem que ele gosta de assistir? I'm the leader of the pack. Ah, tá. Lembrei o Hazard FFTV. Só que não. Beleza, família. Tamo junto. É nóis. Deixa o like, se inscreve no canal aí. Fé, I'm the leader of the pack. Sonhos aí. I'm the leader of the pack. Mas você não cala a boca não, bicho? I'm the leader of the pack. Esse bicho tá irritando falar já. Quer falar comigo, me chama mais tarde, porque agora eu tô jogando Free Fire. Sou top global, tô no nível hacker. Olha o capa, tô JWM na minha mão. E a K98